Look, we have here, guys. Look. Little piggy, look. Anda! Anda! Ai, tens os bebezinhos, linda. Oh, it's pregnant, guys, the little piggy. Okay, so this is just, there's some animals here. Just making a little bit. Oh, look at this little horsey. Oh, look at this old thing to dig. Nice, guys, right? Eles podem entrar se quiserem. Não, lindo, está tudo bem? Hã? What's up, my friend? How you doing, little pony? You good? Love you? Lindo, então. Oh, they're so cute and they're so nice. Look at it. Oh, it likes cuddles. Like some nice cuddling, right? Some nice massage. Massage. Vá, deixa-me continuar. Oh, look at that one there. It's charging. Look, it's charging. Opa, aquele branco tinha um bebê de barriga. Olha, está atrás. It likes him. Hello. Ah, ele tem ali umas dentícias, parece que vai trincar. Tem uns brincos bonitos. Nice tractor. You see? Olha, isso é não é para subir. Não deixe subir, que nós não sabemos que podem subir, não é? Não sei, mas parece que sim, para estar aí. Apesar que aqueles estão a usar. This is a nice trailer. Okay, so I'm supposed to be meeting some friends here. So they should be around here. Quero ir por dentro dos óculos. I haven't seen them yet. Annalyn. Oh my god, there's a lot of people there. John P loves them, my people. Doesn't smell bad at all, guys. They've cleaned it pretty well. Very good clean. Eu estou a ver se vejo eles, eu não os vejo. Estão aí os dois? I'm not seeing my friends yet. No. Espera aí, é capaz de estar ali que está ali a secção dos bebés. Okay, so I think they may be over there. That's the kids section. Look, there's a little horsey over there. Ok, tá? Ah, bom. Se calhar o Tó já se veio embora. Mani. Eu vou ali buscá-los. Então, meu. Está-se bem, olha, tirava agora mesmo. Olha, está aqui a Mani e os meninos. Se Flávio, tirava agora mesmo. Olha quem está aqui também. Eu tinha dito. Olha, está ali o Hassan também, que eu já ouvi. Hassan! Tudo bem? Tinha dito.
Miguel, está tudo. Ele luta aí com a barraca montada. Ai tá, oh, altamente, Está aí com a meu. cena montada. Maravilha, então, podes ver isso, está tudo, meu. Opa, o Ivo falou-nos que devia haver uma Sim, já tive com o Tó, já tive com O Tó ele. também está aí? Ou já vazou? Já Já vazou? estava ali na fila para a cerveja, já fui buscar uma, não é? Ah, eu vou lá depois, então. Pois, vamos buscar uma minizinha, não é? Deixa-me apagar isto que eu estava aqui a